aqui, ó. Pra, aqui já serve pra segurar a ripa também, ó. Já vou calçar a ripinha aqui, ó. Aqui, ó, preguei uns preguinhos, amarrei um arame aqui certinho aqui, ó. Aqui também, ó. Amarrei um arame aqui, ó, por baixo da massa aqui, ó. O nó eu deixei aqui. Esse aqui também, o lado aqui, ó, o nó aqui eu coloquei aqui, aqui eu vou encher de massa, ó. Aqui também, ó, um nozinho aqui, ó. Deu um nó aqui, dois preguinhos aqui, ó. E vim aqui embaixo, amarrei aqui embaixo da massa, ó, para segurar o telhado aqui, ó. E aqui por dentro, ó, ficou assim, ó. Tô aqui no Pernambuco, gente, Caruaru. Naqueles roçados ali para trás, a gente colheu aqui, ó. Temos lá mais de 40 girimum, gente. E a gente colheu aqui. Que pena que eu não posso levar para São Paulo, né? Então, gente, um abração. Vamos que vamos. Tô indo embora, gente. Tô saindo daqui a pouco. Vim aqui, curti muito. Maravilha. Show de bola. Fui. Tchau, meu gente.